Execução orçamento geral estado tinha rihun rua lore sinhat foi a 15% lima no lore sintolo lau hamoto com o membro governo atuhalo reflexão. Tempo execução orçamento geral estado tinha rihun rua lore sinhat limitado ana mai be execução orçamento membro governo siranian foi a 15% lima no lore sintolo. Além de né parlamento nacional mos ahu agenda ona audiência ba debate orçamento geral estado tinha rihun rua lore sinlima debe aprovado no si conselho ministro o montante global bilhão rua ponto nen. Relasyon ho ejekusang guvernu da Sianyang nebe konsidera hak dasak, Direktur ONG Lau Hamutu Celestino Guzmão musu membro guvernu sira atu halu reflesang bai daidak nia inkapasidade atu zero samento ho programa nebe guvernu iha. Reflesang ida kono pa ejekusang lasa e gatu ka manten ne refleta kono pa inkapasidade membro guvernu sirnia. Ita pot sira hatene kuandu hari portal transparansia e lina nebe e kategoria nebe execução sai makas ne número 1 maka salário vencimento então pode ser até salário vencimento ne fula fula tem que executar dizer mak número 1 caras cupo número 1 caras se recelo que ne nessa tu irmão to e capital de desenvolvimento ne kiklio se então pode ser acompanha e portal transparência e danemos e te precisar de dia. Ne e ponto rua importante ne unha coloca. Ne refleta a incapacidade do governo, ne trabalha por razão kata governo foi en tama, governo foi en xa, ne planeamento ia. Ser con lor proposta orçamento vai a parlamento, ser lá o planeamento. Então se ita la executa tu ir plano ne ita definitivo, ne a tudo ia fraqueza rumo a governação ne lara. Ita precisa rei de aquilo. Mai bese Celestino mos su publiko atu la bela obriga guvernu ho li ejecuta orsamentu tu ir sira nia hakarak, mai be ejecuta tu ir necessidade nebe povu no nasan persija. Ita la bela exige guvernu atu ejecuta la lais, kuandu sira ki ekipit forte atu ejecuta duni. Ka estrategia legal no politika enquadramento sira administrativo sira nebe sira possibiliza para a tu executa o dia que lhe executa. Dia que lhe executa. Celestino Guzmão, o seu atu governo continua taumatan, no investe na fatin ba setor importante sira, o lhe contribui para o desenvolvimento nacional. Missão Amaral, Marito da Costa, GMN.